geladeira. Fala galerinha do YouTube, beleza? The Game 15 aqui para mais um vídeo aqui do canal. Dessa vez aqui trazendo para vocês um vídeo de Gartic. Já tava esquecendo até o nome do jogo. Gartic. O bom que o já acabou aqui. Foi muito bom. Ok. Deixar essa tela grande aqui porque eu exagerei. Exagerei. Descubra o desenho. Começa com T. E animais. Sou burro pra careca. Sou burro, hein? Tema é animais. Tucano. Tá bem lagado também. Deixa eu fazer o seguinte. Fazer uma... É tucano. Você sabe que é tucano? Ah, esse eu sei. Calma. Oxi! Nenão, tartaruga? Deixa eu ver. Ah, tá, mano. Uá. Tá lagado, né? A internet ainda tá boa. Só que eu tô vendo uma coisa aqui. A minha cara aqui. O que tá mandando é esse? Vai lá. Tô gravando esse jogo hoje e postando amanhã. Tô postando esse vídeo no mesmo dia que eu fiz esse vídeo de Among Us aí. Fazer coisas aqui. O ruim que esse jogo... Vamos ver. Caracol. É um obre de arte. Um lag. Tô lagado. Um obre de arte. Eu estou fazendo besteira. Tô aumentando a prioridade dos cromes. Só que eu estou lagando mais do que ajudando. Cobra. É... Nada. Porco. Errou. Vaca. Você tem. Ok. Opa, chegou minha vez. Pinguim, eu escolhi pinguim. Vamos lá. Aqui. Aí vamos fazer a asinha dele. Que ele não voa, mas tem. O pé amarelo aqui dele, ó. O pé. Aí faz a cabeça.
Faz o bucho dele, os buchinhos dele, buchinho. Ainda não dei nem dica. Um monte de gente acertou. É só isso que eu tenho pra desenhar. Gostar da obra de arte? Não. Eu não tô falando com você, tá bom? Você fica falando não aí? Aí fica dando problema aqui no vídeo. Ah. Começa com C, cara. Gejo. Errou! Começa com C. O que começa com C? Caca. Não. Caramujo. Não. Mochila da Dora. Que bicho é esse? Que animal é esse? Au. Tem que denunciar, ele tá escrevendo num bode. Mas mesmo assim eu vou escrever. Não pode escrever. Não pode escrever nada. Ó, oh, isso ajudou por causa do au, au. Au, au. Ai, ai. Ué, olho. Parece aqueles stickmans de... Aqueles jogos de... Como é que fala o nome? Sei lá. Buff Cats. Maravilhoso. Vamos lá, tem 5 letras. Não? Não é porco, não? Ok, então é porca. Que isso? Porco, ovelha. 5 letras, ovelha. 5. Isso, A. Não tem nada aqui. O som tá lagado, o som tá lagado, entendeu? Tá lagado. Tá lagadiço. Bom, pelo menos todo mundo entendeu. O peixe é o peixe mais fácil de desenhar. Uma criança de 3 anos acho que já sabe desenhar um... Assim, ó. Ó, ó, ó. Pum. Acabou. Eu não sabia o que escolher. Começa com T. E termina com Atu. Pacu. O peixe tradicional da Amazônia. É o Pacu. O Jaraqui e o Curimatã. Só que não, não sei. Nem eu sei qual é o peixe, a tradição do peixe aqui do... Do nosso... Do meu estado, né? Do estado aqui. Da Amazônia. Assim. Oh, até que esse estatuto tá... Essa música vai estar na edição. Eu espero. Não. Perdi uma vez, bicho. Ah, que pena. Ok, vamos ver o que, que ele vai desenhar. Vamos ver o que, que ele vai desenhar. Uma coisa verde. Você sabe desenhar uma coisa verde? É grama? É claro que não. Vaca, porco, galinha. Jaca. Não? Me enganaram, gente. É ver... O quê? Que isso? Dinossauro... Ah!
Eu esqueci, dinossauro também é considerado um animal. Dinossauro, lontra-ampa. Eu vou colocar isso daqui, ó. Deixa eu ver. Pessoa. É uma pessoa. Ela é burra. Não, não, não. O cérebro dela é pequeno, pequeno. É anta. Aqui, ó. Cérebro, né? Cérebro é rosinha. Aqui, ó. Rosinha, ó. Rosinha. Pouco cérebro. Ela é o quê? Ela é o quê? Eu não sei assim, eu não sei o que é uma anta. Voa, passarinho, voa. Estragar o desenho, ó. Oh! Estraga o desenho. O cara vai escrever abelha daqui a pouco. Quer ver abelha ou borboleta? Oh! Olha o chat aqui, ó. Não, denuncia não. Até eu tô falando. Falando, saiu uma abelha ali. Tem gente que acertou. Apontar aqui, ó. Eu não sei desenhar uma anta. Eu não sei desenhar uma anta. Só uma pessoa. Ai, ai, opa. Ah, vai te catar, bichinho. Não devia ganhar. Corona, que ele falou aqui. Corona, Vicky. Bom, muito bom. As pontuações foram removidas. Tá muito escuro aqui. Não, prefiro que aqui fique de noite. Eu prefiro que aqui fique de noite. Que fica mais. Você ouviu isso? Nem eu. Vamos lá, Ladybug. Vou botar aqui, ó, já. Não? Corona? Que é isso? O que começa com có? Cocorico. Começa com o C, ó. Có. Não! Acredito que eu fiz essa, Misteco! E agora? Ela travou aqui, não quer mais sair. Vamos ver alguma coisa aqui. Minha carona aqui, gigante. Mas bom, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, não vai ter mais vídeo não, ué. Eu tentei procurar alguma coisa legal aqui pra fazer, mas não achei muita coisa aqui. Tem o Among Us, mas já gravei. Tem Sonic Games, aqui eu posso gravar algum jogo de Sonic novo. Tem o Plants vs Zombies aqui, só que eu tenho que jogar os jogos para poder regravar eles para vocês. Mario Maker tá bem lagadinho um pouco aqui, amanhã eu trago ele pra vocês.
Sonic Ball poderia gravar, só que acho que eu não queria, não quero muito não. E tem o Sonic 3 Knuckles, eu perdi o negócio ali, como servir no início do vídeo, mas está tudo bem. Esse vídeo de Among Us que eu gravei tava bem louco, hackers, negócio que tava de 0 segundos, esse vídeo tava uma loucura. Esse Gartic também, não, quase ninguém sabia desenhar, parece. Mas obrigado por assistir até aqui. Falou e fui. Tchau, pessoal.